A gente vai rapidamente para Brasília, porque nesse exato momento o presidente Lula e algumas autoridades avaliam ações integradas de segurança pública nas escolas. Com a palavra agora o ministro Flávio Dino. Vamos acompanhar. Isso permite, de modo muito eloquente, cabal, dimensionarmos que não são casos isolados. Na verdade, é uma rede criminosa, estruturada. Sabe Deus com quais parâmetros ou com quais inspirações, corrigindo, sabe o diabo com quais parâmetros e quais inspirações, para poder recrutar a nossa juventude para o mal. Finalizo com uma notícia positiva, que não é tranquilizadora, mas é positiva. No sentido de mostrar a eficácia das medidas que todos nós estamos tomando. E quero, senhora presidenta Rosa Weber, testemunhar a firmeza do Poder Judiciário, que tem acolhido praticamente todos os nossos pedidos, em todo o território nacional, seja de buscas e apreensões, de prisões e assim sucessivamente. A notícia positiva com a qual eu finalizo é que nós temos, nos dois últimos dias, uma queda do número de denúncias. Então, nós começamos esse trabalho com uma média de 400 denúncias por dia, que foi o dia seguinte a Blumenau, que eu não lembro exatamente a data. Depois, essa média passou para 1.700 denúncias por dia, e depois reduziu. E nos últimos 2 dias o número caiu para 170. Então nós tivemos de 400 até 1.700 e depois a queda para 170 denúncias por dia. Isso envolvendo também a Muito bem, denúncia gente. A do gente SAF. Obviamente vai acompanhar ao longo de toda a programação da Jovem Pan essa reunião que o governo federal está promovendo agora para a discussão de medidas para promover a segurança nas escolas, obviamente depois dos casos que a gente aqui relatou, tanto de esfaqueamento quanto de assassinatos, enfim, que aconteceram nas escolas. Daqui a pouquinho, Ari, ao vivo, direto do Supremo Tribunal Federal, a gente acompanha aqui a fala do ministro. Pelas redes. Tudo foi incentivado, as redes foram instrumentalizadas. Elas não podem mais dizer que não sabiam. Agora elas sabem que são instrumentalizadas. Então, essa segunda proposta é a extensão dos métodos de autorregulação. Corresponsabilidade das redes, no caso em que o algoritmo direciona, no caso em que há monetização, e quando há impulsionamento de publicidade. A mesma coisa do depósito no mundo real. Se a rede, se a plataforma está ganhando dinheiro com aquilo, ela é responsável. Se ela ganhou dinheiro, ela deve ser responsável. E por fim, uma questão que é complexa, mas já existe em outros ramos do direito, por exemplo, no direito do consumidor, uma inversão do ônus. Ou seja, na dúvida, se a plataforma, com todos esses novos métodos, identifica que há notícias que estão incentivando um ataque a determinada escola, ou estão incentivando, como há milhares de notícias por dia, de mensagens incentivando o racismo na escola, o nazismo na escola, não é possível que continuem essas mensagens. Se a plataforma identifica, ela retira. Mesmo que uma outra notícia ela fique na dúvida, ela retira, imediatamente notifica quem colocou aquela notícia, se inverte o ônus. A pessoa fala: não, mas essa notícia está explicando. E aí ela repõe, porque nós precisamos agir com celeridade. Gente, nós estamos acompanhando essa reunião promovida pelo governo federal para a discussão de medidas de segurança pública em relação às escolas brasileiras. A gente ouviu anteriormente a fala do ministro Flávio Dino e agora ao vivo a fala do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, contando um pouco a defesa dele em relação a essa regulamentação das redes sociais que está sendo tão discutida aqui no país.